Efésios 4, 4. Há somente um corpo e um espírito, como também fostes chamados numa só esperança da vossa vocação. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, o qual é sobre todos, age por meio de todos e está em todos. Pai Santo, venha nessa noite pelo teu Espírito interpretar a tua palavra para nós. Nos dê, Pai, alegria para ouvir a tua palavra, alegria para proclamá-la, sabedoria para compreendê-la. Que esse tempo, Pai, de reflexão, nós dependemos do teu Espírito. Que teu Espírito, de fato, nos dê toda a concentração necessária para que possamos compreender este assunto do batismo. Pai, a nossa inteligência, ela é tão inútil diante da tua sabedoria. Nós nos prostramos, dependemos de ti, carecemos de ouvir a tua voz. A nossa expectativa é que tu fales conosco, nos edificando, nos alimentando com as sãs palavras do próprio Senhor. Cuida deste tempo, deste ambiente. Não permita, Pai, que absolutamente nada venha interferir no conhecimento daquilo que o Senhor tem para nós nessa noite, Pai. Entregamos nas tuas mãos esse tempo, em nome de Cristo nós oramos, amém. Irmãos, hoje ainda quando estava saindo, concluindo, né, a leitura da palavra, uma pessoa ligou para nós, eu não a conheço, dizendo o seguinte: olha, eu tenho uma dúvida sobre a questão do batismo, e se eu de fato não for batizada em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo nas águas, eu vou perder minha salvação? Eu disse: não, mas aquele que creu necessariamente precisa de ser batizado, porque ela foi batizada em nome de Jesus. Mas outros textos, Mateus 28, versículo 19, diz que é batizado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nesse texto aqui, irmãos, que o apóstolo Paulo escreveu aos Efésios, é uma carta muito oportuna e madura, ele faz algumas digressões. Ele está tratando da unidade da fé, inclui dentro desse contexto a questão do batismo, dizendo que há somente um corpo e um espírito, como também fostes chamados numa só esperança da vossa vocação. A nossa vocação nós nunca podemos esquecer, ela é vocação celestial, Efésios 3:1. Por isso, santos irmãos, vai mostrar ali que a nossa vocação, ela é celestial. Santos irmãos, somos chamados para a vocação celestial. A vocação celestial não tem nada a ver com a função dentro do corpo de Cristo. Todos nós fomos chamados para uma vocação celestial. Isso é fundamental. Então, nós fomos chamados numa só esperança da vossa vocação. Ele diz aqui no versículo 5, há um só Senhor. Então, isso aqui é muito importante para nós entendermos o desenrolar da palavra batismo, no qual muitos têm dúvidas e fazem muita confusão, porque aqui parece que há uma grande confusão, porque a Bíblia fala de um só batismo, mas temos o batismo nas águas, batismo no corpo de Cristo, a igreja, a inclusão, batismo na morte de Cristo, e batismo com o Espírito Santo. São pelo menos quatro vertentes aqui para nós considerarmos. E a palavra fala que é um só batismo. Queridos, então, sempre começa com Ele, o nosso Senhor.
há um só Senhor. Um só Senhor para quem? Para o mundo? Não. O mundo não tem o nosso Senhor como Senhor. O mundo tem ou cria outros senhores. Um dos senhores que reina no mundo é o dinheiro, é Mamom. Satanás, ele não é Senhor. Jesus disse que nós não podemos servir a dois senhores, ou a ele ou as riquezas. Dissemos aqui muitas vezes que para aquele a quem nós dedicamos mais, esse é o nosso Senhor. Então nós nos dedicamos mais ao dinheiro ou a Cristo, ao nosso Senhor. Então, irmãos, para nós entendermos aqui a questão do batismo, há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Não há batismos, embora o que nós vamos considerar aqui hoje, tudo procede dele, tudo é realizado nele, por isso que há um só batismo, que constitui quatro. Quatro constitui um só batismo, que nós vamos analisar aqui hoje. Então, os quatro batismos nos quais as Escrituras elas apresentam para nós, eles são muito relevantes, mas temos que considerar que é um só batismo. Quando nós de fato cremos no Senhor Jesus Cristo, nós participamos de todos os batismos que estão escritos aqui. Nós vamos analisar hoje e que os irmãos então possam ter entendimento espiritual da parte do Senhor. E se tiver dúvida, vai aos pés de Cristo para buscar entendimento espiritual, porque o Espírito Santo, irmãos, ele não mede confusão, ele é aquele que vai nos guiar toda a verdade, e ele deseja que nós pensemos a mesma coisa e sejamos unidos de alma. Por que que então que existe tanta confusão no meio do povo de Deus relacionado ao batismo? Tem comunidades que eles asseveram, criam doutrinas dizendo que o batismo nas águas é o único que traz salvação. Batismo nas águas não traz salvação para ninguém, porque se você ler, por exemplo, 2 Pedro, 1 Pedro capítulo 3, a partir do versículo 8, ali você vai perceber que as águas do dilúvio prefiguravam o batismo, mas as águas do dilúvio, ou qualquer água que você for afundado para ser batizado, ela não remove o pecado. É um simbolismo daquilo que já aconteceu dentro de nós, no nosso interior. Nós não batizamos para ser salvos, os salvos é que se batizam. Não, mas se você então não descer as águas, você não é salvo. Ladrão da cruz não foi batizado, no entanto ele foi salvo pelo Senhor, ele passou por alguns batismos ali. Estão me compreendendo? Nós não podemos fazer doutrinas sobre a palavra batismo, porque quando nós começamos a fazer batismo, nós estamos saindo dos ensinamentos que Cristo trouxe para a igreja. É um sacramento? É um mandamento do Senhor? Então, quem são aqueles que devem ser batizados? Aqueles que creram. Aqueles que creram. Hoje em dia, as pessoas, elas são induzidas a ser batizadas. Por exemplo, existem comunidades que batizam crianças por aspersão. Uma criança, meus irmãos, ela não está qualificada para responder por si mesma. Claro que isso aí são tudo criação humanas que não está na palavra de Deus. Porque quando essa criança, ela começa a se desenvolver, crescer, vai chegar um momento da vida dela que ela vai se confrontar com o certo e o errado. Ela precisa de ser regenerada. Se não for regenerada, aquele batismo que ela teve lá na infância não tem valor nenhum.
Ah, mas se ela não se batizasse, ela ia perecer no inferno, se ela morresse. Não é isso que a Bíblia diz. A Bíblia diz que uma criança, quando ela não pode responder por si mesma, o sacrifício do Senhor Jesus garante a salvação dela. O reino de Deus é das crianças. As crianças, elas estão sob tutores, curadores, sob os cuidados do pai. Os pais cristãos têm a incumbência de ensinar a criança no caminho que se deve andar, e até quando for velho não se desviará dele. Agora, muitos, talvez por um desencargo de consciência, batizam a criança porque a doutrina de determinada comunidade diz que assim tem que ser a procedência. Isso se torna tradição. Então, eles asseveram que a única maneira, de fato, de uma criança ser salva é pelo batismo. Não é, meus irmãos. Nem adultos. Às vezes, quantas pessoas que talvez por uma questão de emocionalismo, muitos pregadores que querem dar ajuda ao Espírito Santo, chamam as pessoas para vir até a frente, mas para isso elas criam um clima, um ambiente muito gostoso. É uma luz meio ofuscada, de penumbra, apagam-se as luzes depois daquela linda mensagem, e o pregador muda a entonação de voz sobre um fundo musical de um teclado bem suave, aquela música que mexe com a alma. Então, você que está aqui nessa noite, vem à frente, aceita Jesus como seu único salvador, você vai ser batizado, você vai ser salvo. Quem não quer isso para si? Queridos, ninguém pode ser salvo se não for convencido do pecado. Se o Espírito não revelar em realidade espiritual quem nós somos de fato, pecadores, todos nós nascemos pecadores, toda essa humanidade sabe que é pecadora, toda a humanidade sabe que o destino de pecadores é para o inferno, é ir para o inferno, porque já está no inferno e vai para o inferno mesmo. Aí o sistema mundano começa a fazer com que as pessoas desacreditem do inferno. Não existe inferno, como muitos falam que no inferno vai ser uma festa. Muitos desses roqueiros, desses que vivem uma vida de drogas, viram uma droga, então vivem uma vida alucinada, então diz que o inferno é um lugar muito agradável. Queridos, quando se concretizar isso na vida deles, eles vão se arrepender, mas vai ser muito tarde, vai ter muito remorso. Estão me compreendendo? E então cria-se uma série de doutrinas sobre a questão de batismo, e a pessoa fica confusa, aí tem que buscar um segundo batismo, que é o do Espírito Santo. Aí você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. A pessoa começa a ficar subjugada nas mãos de líderes que nunca ganharam experiência com o Senhor. Então, queridos, o que significa a palavra batismo? Ela significa, a palavra batismo, ela também significa imersão. E ela está registrada lá em Marcos capítulo 16, versículo 15 e 16, quando o nosso Senhor Jesus Cristo, ele disse assim, deixou um legado para a igreja: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer, ó, ide, pregai o evangelho. Quem crer em quê? No evangelho. Quem crer no evangelho, a palavra crer significa que nós ganhamos uma experiência com o evangelho. Então, quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer já está condenado. Quem não crer pode ser batizado, mas mesmo assim será condenado. Quem crer está unido a Cristo em sua morte e ressurreição com Ele. Quem crer no evangelho, que Jesus morreu e ressuscitou, mas que também eu participei da minha morte e ressurreição com Cristo. Quem crer e for batizado, porque quem creu no evangelho desejará ser batizado. Não é uma coisa que é forçosa. Quem não creu fica assim com o pé atrás.
Vou, não vou. Vou, não vou. Hoje eu estou, amanhã não estou. Então a evidência de que alguém creu é que ela foi batizada. Aí nas águas. Porque ela sabe que o batismo nas águas é um testemunho daquilo que já ocorreu no interior dela, que o velho homem foi crucificado, que a carne está na cruz, que Cristo é sua vida pela ressurreição, que ela está sentada nos lugares celestiais em Cristo. Irmãos, e como o nosso Pai Celestial se agrada quando aqueles que creram decidem voluntariamente ser batizados, porque aí eles estão afirmando para todos os irmãos da igreja, também pelos principados e potestades, porque Deus, Ele faz com que todos os espíritos malignos contemplem aquele batismo. Como que Deus parasse a alegria diante dos anjos de Deus. Quando então a pessoa creu, em primeiro lugar, e depois ela voluntariamente desce as águas batismal. Aí sim, ela está comprovando para todos que de fato ela creu, percebe? Não é aquele cristão agente secreto, estão me compreendendo, irmãos? Então, emergido, ali a palavra ali, batismo, quem crer e for batizado, ali a ideia é de ser emergido, ser afundado na água. Então, esse é o batismo nas águas, ele é necessário para aquele que de fato creu no Senhor Jesus, creu no Evangelho da Graça. Muitos vão asseverar, não, eu não creio dessa forma. Então está crendo de uma forma errada, porque é assim que a Bíblia diz. Nosso compromisso não é com religião, nosso compromisso tem que ser com a verdade da palavra. Aquilo que está escrito, temos que colocar o nosso dedo e crer e descansar. Então, esse batismo nas águas, ele é verdadeiro para todo aquele que creu em sua união com Cristo. Quem são os que devem ser batizados nas águas? Essa palavra crer, além de estar unido a Cristo, não é um crer intelectual, é um crer de todo o coração. Abra comigo, por favor, aí no livro de Atos dos Apóstolos, uma história que nós conhecemos, quando Felipe foi chamado pelo Senhor para pregar para o eunuco. Eunuco, em Atos, a partir do versículo 26, no verso 27 fala que ele era um etíope, ele era alto oficial de Candace, rainha dos etíopes, o qual era superintendente de todo o seu tesouro, que viera adorar em Jerusalém. Queridos, muitas pessoas, a exemplo deste eunuco aqui, de Atos 8, 27, vão adorar a Deus sem conhecê-lo, porque ele foi em Jerusalém para adorar, era um homem de alta posição, esse eunuco aqui. Agora, queridos, o Espírito dirigiu Felipe, falou com Felipe, para aproximar dele, para acompanhá-lo no caminho. Então, Felipe viu ele lendo o profeta Isaías. Eu creio que esse eunuco estava lendo a Bíblia, porque ele veio da adoração do Deus de Israel, sem conhecer, ele adorava sem conhecer, porque ele não era regenerado. Ele vem muito empolgado, como muitos também ficam muito empolgados, às vezes quando sai de uma conferência bíblica. Eu vou tomar muitas resoluções, eu vou ler a Bíblia, eu vou fazer isso, eu vou ler livros, eu vou orar mais, eu vou me dispor o coração. Isso é fogo de palha. Então ele vinha, ele estava com sede, ele queria compreender, ele estava lendo o profeta Isaías. E aí Felipe perguntou: você entende o que você está lendo? Ele respondeu: como poderei entender se alguém não me explicar? E aí a passagem da escritura que ele estava lendo era aquela que foi levado como ovelha ao matadouro perante o seu tosqueador, assim ele não abriu a boca, na sua humilhação lhe negaram a justiça, quem lhe poderá descrever a geração? Porque da terra sua vida é tirada. Então o eunuco disse a Felipe: peço-te que me expliques a quem se refere o profeta, fala de si mesmo ou de algum outro?
Então Filipe explicou, e começando por esta passagem da Escritura, anunciou-lhe a Jesus. Ele não trouxe para Eunuco uma série de doutrinas de batismo. Olha, ele está falando, o profeta está falando de Jesus. Interessante que eles, a palavra fala, começa a narrar que eles foram seguindo o caminho fora, falando de Jesus, e chegou a certo lugar onde havia água. Aí no versículo 36, disse o eunuco, olha só, irmãos, foi anunciado para ele Cristo. Filipe não fez apelo para ele se batizar. Eunuco disse assim, eis aqui água, quem impede que seja o batizado? Ele disse para Filipe assim, Filipe, eu quero que você me mostre o que impede que eu seja batizado, que eu quero tratar agora. Se anunciou Jesus, eu pude crer pela graça. Agora, o que que impede? Tem uma água aí, eu quero ser batizado. O que mais que impede? Aí Filipe respondeu, olha, é lícito se crês de todo o coração. Presta atenção que Filipe aqui está nas mãos do Espírito, e aí o Espírito coloca uma condicional, se crês de todo o coração. Percebe que não faz apelo, é se você crê, e crê de todo o coração. E respondendo, ele disse, creio. O que que ele cria, irmãos? Ele cria que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Então mandou parar o carro. Ambos fizeram um curso de batismo. Vocês percebem, irmãos, que os homens complicam as coisas? Evangelho é simples, se crê, nada impede você ser batizado. Você tem que querer, se você crê, porque quem creu no Senhor não consegue ficar sem ser batizado. Crê de todo o coração. Quando a pessoa não crê de todo o coração, ela não quer ser batizada. Aquilo que Apocalipse 28 diz quanto aos tímidos, aos covardes, a parte que lhe resta é ser lançado no lago que arde com fogo e enxofre, que é a segunda morte. Não toma um posicionamento, se creu, o que impede que eu seja batizado? Se crê de todo o coração, eu creio que Jesus é o Filho de Deus. Então aqui ele foi batizado nas águas, mandou parar o carro, ambos desceram a água e Filipe batizou o eunuco. Quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou a Filipe, não vendo mais eunuco, este foi seguindo o seu caminho, cheio de júbilo. Então a primeira evidência de uma pessoa salva é alegria. Alegria me puseste no coração, mais do que a deles, mais do que o mundo. O mundo busca felicidade, nós temos uma alegria. Então aqui, irmãos, é o batismo nas águas. Por quê? Quem crer e for batizado, será salvo. Quem não crê, já está condenado, diz a Bíblia. Então, aqui, irmãos, é muito simples. Então, esse é o primeiro batismo, um dos batismos que, de fato, precisamos realizar na nossa vida, quem não foi batizado. Porque eu estou testemunhando aos meus irmãos, à igreja, ao meu Pai, ao meu Senhor que fez tudo por mim, ao Espírito da Graça. Imagina quando uma pessoa desce as águas do batismo, mas crendo neste evangelho verdadeiro. Imagina como fica o coração do Pai, imagina como fica o coração do Filho. São aqueles que o Pai deu para o Filho, estão cumprindo aquilo que Cristo determinou. Entende, irmãos? Então, além da imersão, essa palavra batismo, ela também significa inclusão ou identificação. É um outro batismo. Próximo livro aí, Romanos capítulo 6, versículo 3.
Romanos 6, verso 3, 4 e 5. Esse aqui é um outro batismo. Aqui não tem nada a ver com água, não tem nenhuma gotinha de água aqui. Diz assim, Romanos 6, verso 3: ou porventura ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo, eu quero chamar a sua atenção que dentro desse todos aqui, é os que foram batizados em Cristo, não é todo que foi batizado aí na igreja evangélica, católica ou na congregação cristã, não, tá, não é esse todos aqui. Esse todos é os que creram, é os que creram em Cristo, em sua morte e ressurreição com Ele. Esse todos aqui é muito especial, não todos a esmo. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho, então amou o mundo, amou todos, mas aqui esse todos é específico. Ou porventura ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo, preposição que traz uma ideia de conforto, de descanso, de dentro de, em, no grego é en, em, dentro de, essa preposição significa isso. Nós fomos batizados na água, no Espírito, em Cristo Jesus. Interessante que fomos batizados em Cristo Jesus, porque não é aqui, irmãos, quem realizou esse batismo foi o Cristo Jesus, porque começou em Deus, por isso ele colocou Cristo primeiro, não Jesus o homem, em Cristo Jesus. Ou porventura ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte. Palavra batizados é a ideia de identificação, de incluídos em alguma coisa, e a inclusão fala em Cristo. O que que isso significa? Você está vendo alguma água aqui, irmão? Batizados em Cristo? Batizados na sua morte? O que que significa ser batizado na morte? Identificados com Cristo, ou unidos a Cristo, é a mesma palavra também, união com Cristo, sua morte e ressurreição. Significa que lá na cruz, no corpo dele, quando ele estava crucificado, houve um momento que nós fomos atraídos no corpo de Cristo, fomos crucificados e nós morremos com Cristo. Morremos para quê? Na realidade, Cristo ali, ele matou a nossa morte. Ele não matou a morte dele, ele matou a nossa morte. Salmo 107:20 diz que enviou-lhes a sua palavra e os sarou e os livrou do que lhes era mortal, porque a palavra fala que por um homem entrou o pecado, pelo pecado a morte entrou em nós. Então Jesus matou na cruz o quê? A nossa morte. Então é um batismo maravilhoso. Fomos batizados em Cristo, na sua morte. Versículo 4: fomos, pois, sepultados com Ele. Se nós fomos batizados na sua morte, Ele morreu, também morri. Aliás, tem muita gente que com essa mensagem da cruz dá muita ênfase na morte. Mas, da mesma forma que dá ênfase na morte, não é errado isso, tem que dar maior ênfase na ressurreição. Porque nós não somos regenerados pela nossa morte com Cristo, somos regenerados pela nossa ressurreição junto com Cristo. Percebe? Morremos, não morremos? Então, 4: fomos, pois, sepultados com Ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim andemos nós em novidade de vida. Aí ele vai como que dá uma conclusão para nós assim, versículo 5: porque se fomos unidos com Ele na semelhança da sua morte,
Essa palavra aqui, certamente, ela deve trazer para nós uma convicção muito grande, porque certeza, certamente aqui, é uma certeza como que ninguém mais consegue tirar de nós essa convicção. Então, se eu crer que eu fui unido com Cristo na sua morte, vírgula, certamente, certamente o quê? O seremos também na semelhança da sua ressurreição. Então aqui é o batismo na morte. Batismo na morte, ele morreu, eu morri junto com ele, eu fui identificado com Cristo, eu estou unido a Cristo, porque união com Cristo envolve, para que eu esteja unido a ele, eu tenho que crer nessa realidade que ele realizou lá na cruz do Calvário. Irmãos, que tristeza nesses últimos dias. Este evangelho libertador tem sido omitido. Omitido. As pessoas estão perdidas. E a palavra de Deus foi escrita muitos anos atrás. Ela, no Antigo Testamento, ela é tão atual para os nossos dias. O meu povo está sendo destruído porque lhe falta o conhecimento. Irmão, se o nosso cristianismo não tiver início na nossa união com Cristo, morte e ressurreição com Ele, nós estamos perdidos. Perdidos. Porque a nossa mente vai se esquecer daquilo que Cristo é e fez. Aí nós vamos querer inventar situações, doutrinas e coisas, e religiões e mandamentos e regras, e faz isso, faz aquilo, faz campanha disso, faz campanha daquilo, para obter de Deus algo que nós já temos. Igual muitas pessoas pedem para Deus: ó Deus, nos dá da sua graça. Ele veio cheio de graça e de verdade. A graça, 1 Coríntios 1,4, já nos foi dada em Cristo. Agora, se você não tem a graça, peça ao Senhor revelação da graça. Que pedir graça para Deus é o mesmo que você pedir para Deus assim: Senhor, me dá o ar para eu respirar. Por favor, o ar está aí, respira. Já foi dado o ar. Medida adequada e certa. É. Então, queridos, fomos batizados na morte de Cristo. Isso é maravilhoso. Essa palavra aqui, deixa eu explicar para vocês melhor. Incluídos, ou está inseridos aqui no corpo de Cristo, tudo tem a ver com o nosso batismo na morte de Cristo. Vocês se lembram? Abram comigo, por favor, só para nós ler dois versículos, em 1 Coríntios capítulo 10, versículo 1 e 2, quando aqueles irmãos do passado, isso nós não podemos ser ignorantes, quando eles passaram pelo mar e na nuvem ali, lembram? O que estava acontecendo ali, irmãos? Eles estavam sendo batizados no mar e na nuvem. Quando eles passaram com os pés enxutos no meio do mar, o que significa aquela travessia lá? Batismo. Aquela nuvem que eles tinham que seguir, que os envolvia, eles estavam sendo batizados naquela nuvem. Olha como é que Paulo interpreta para nós aqui. 1 Coríntios 10, 1 e 2. Ora, irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram sob a nuvem e todos passaram pelo mar. Agora, olha o 2: tendo sido todos batizados, assim na nuvem como no mar, com respeito a Moisés. Então, eles foram batizados, estavam incluídos ali no meio do mar e naquela nuvem. E aquela nuvem não é uma nuvem qualquer, é uma nuvem Shekinah, uma nuvem de glória. Então, eles eram identificados. Nós somos unidos a Cristo. Diz lá Paulo em 2 Coríntios 5,14: o amor de Cristo nos constrange, julgando nós isto: um morreu por todos, logo todos morreram. Então nós somos inseridos, incluídos na morte de Cristo. E aquela morte foi para uma finalidade. Ali ele estava pagando o nosso preço. Então ele pagou o preço meu e seu do nosso pecado, para nós vivermos uma vida livre. Não é isso, irmãos. Se ele nos comprou, ele nos comprou de quem?
do diabo, Satanás. Então, uma pessoa que vive neste mundo sem Cristo, ela não pode dizer que ela é livre, que ela pode fazer o que quer. Ela acha que pode. Mas aqueles irmãos e irmãs que tiveram seus olhos abertos, que as escamas caíram dos olhos, eles puderam então contemplar que foram batizados na morte de Cristo, significa que eles entenderam, ou nós entendemos, que Cristo pagou o nosso preço. Se Ele nos comprou, nós pertencíamos a alguém, não era para nós mesmos, nós não pertencíamos a nós mesmos. Ou nós somos de uma raça adâmica, não regenerada, ou nós somos do primeiro Adão ou do segundo Adão. Deus só vai tratar com essas duas raças, primeiro Adão e segundo Adão. Onde é que nós estamos? Em Adão ou em Cristo, que é o segundo homem, o Senhor do céu, né? Então, Ele nos comprou, pagou o nosso preço. Aí tem o versículo 15, 2 Coríntios 5, 15. E Ele morreu por todos, para que os que vivem não vivam mais para si mesmos, mas para aqueles que por eles morreu e ressuscitou. Hoje pela manhã nós analisamos essa questão de que Ele não nos salvou apenas para tirar do inferno, Ele nos salvou para servirmos a Cristo, para que então o Filho seja formado em nós. Vimos aqui todo o processo da formação de Cristo em nós, muito interessante. Então o Senhor falou aos nossos corações, Ele almeja isso de nós, que nós venhamos a anelar a Ele. Irmãos, todos os irmãos do passado que foram tratados pelo Senhor amadurecidos, eles não almejavam outra coisa. Davi, ele disse assim: a minha alma tem sede, sede de Deus, do Deus vivo. Lembra quando aquele filho de Simei começou a perseguir a Davi, lá em 2 Samuel capítulo 11, que começou a amaldiçoar Davi, xingar Davi, jogar pedra em Davi, poeira o dia inteiro, amaldiçoando Davi? Imagina só, até o chefe da guarda de Davi disse o seguinte: Davi, meu rei, você quer que eu dou um passo à frente e corte o pescoço desse cão morto? Davi disse: que tenho eu contigo, filho de... esqueci o nome do cara, mas se foi Deus que permitiu isso, deixa ele me amaldiçoar, o dia inteiro jogando pedra, poeira, pedra, e xingando Davi, amaldiçoando Davi. É cansativo, cansativo. Hoje os homens não conseguem escutar suas mulheres nem meia hora, mas paciência. Imagina um cara o dia inteiro te xingando, xingando, te maltratando, jogando terra em você, jogando pedra em você. Davi chegou no final do dia, ele estava exausto, cansado. Então ele escreveu lá o Salmo 63. E o que ele escreveu ali, irmão? Abra lá para você ter uma noção de que Davi disse. Ele disse assim: olha, olha no final do dia o que ele disse, irmãos. Aliás, o texto que eu citei para vocês é 2 Samuel 11, mas 2 Samuel 16, do versículo 5 ao 14, tem a linda história lá para vocês ir lá depois. Ele disse assim: no final do dia, lá no deserto, lá atrás de Judá, ele chegou exausto, cansadíssimo, sentou. Então ali ele escreveu o Salmo 63, ele disse assim: ó Deus, Tu és o meu Deus forte, eu Te busco ansiosamente, a minha alma tem sede de Ti, o meu corpo Te almeja, como terra árida exausta sem água, assim eu Te contemplo no santuário, para ver a Tua força e a Tua glória. Irmãos, fiquei pensando aqui, o que significa buscar o Senhor ansiosamente? O que significa buscar o Senhor ansiosamente? Eu creio que você já teve uma ansiedade, todos aqui, eu creio que a maioria já passou por uma ansiedade. Uma ansiedade, se não for tratada, leva para uma depressão. Depressão é uma emoção negativa, uma emoção para baixo, que não tem como. A ansiedade, irmãos, ela faz com que realmente a tua pressão altere,
A tua ansiedade, a ansiedade, ela arrebenta com a pessoa, tira o sono, você perde o controle de tudo, você fica querendo resolver aquele problema e não vai. Agora, a minha alma te busca ansiosamente. Sabe que Davi estava orando ao Pai aqui? Ele disse assim: Senhor, enquanto tu não mostrar para mim algo mais de ti, eu não vou poder descansar, porque eu te contemplo assim, o meu corpo te almeja como terra árida exausta, sem água. Eu preciso de ti, Senhor, venha saciar-me, venha refrigerar-me, como ele escreveu no Salmo 23, refrigera a minha alma. Assim eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória. Irmãos, ele não reivindicou nada de Deus, senão a Deus mesmo. Por quê? Porque tudo que Davi precisava não era para que Deus tratasse dos seus problemas. Os problemas na nossa vida, irmãos, é uma bênção. Davi entendeu isso, por isso que ele buscava o Senhor ansiosamente. Porque os problemas na nossa vida são tratamentos para nós, irmãos. Não pode ser de outra maneira. Ele não reivindicou, porque os problemas para nós são bênçãos. Tira da cabeça que eu estou num problema difícil. Falamos hoje pela manhã que quando estamos numa dificuldade difícil, é Deus colocando a sua mão sobre nós, nos moldando, tratando conosco de uma forma tão amorosa, tão cuidadosa. Às vezes nós estamos tão focados no problema que nós não conseguimos enxergar o mover de Deus em nossas vidas no problema. E a gente vai pedir para Deus: ah, Senhor, esse problema, me ajuda, me abençoa, tira, remove e tal. Não, ele colocou em você. Quer que você aprenda uma lição, quer que você passe por isso. Porque, irmãos, a gente se envolve com tantas coisas que não é do agrado do Senhor. Temos que se envolver com Ele, com Ele, tão somente com Ele. Aí Ele vai fazer mudança em nossas vidas, de dentro para fora, porque o foco de Deus é que nós sejamos semelhantes ao Seu Filho, e Ele vai fazer de tudo para moldar o caráter do Filho em nós, de tudo. Então, queridos, nós fizemos uma digressãozinha aqui bem rápida, mas vamos voltar lá, questão do batismo. Fomos identificados com Cristo, então nós fomos batizados em Cristo. Agora tem um detalhe muito importante aqui, irmãos, lá em Gálatas capítulo 3, versículo 26 e 27, aqui ele pontua algo para nós, tão importante para o nosso coração. Gálatas capítulo 3, versículo 26 e 27, porque nós somos unidos com Cristo na sua morte e ressurreição, batismo na morte. E aqui em Gálatas 3:26, Paulo diz assim: pois todos vós sois filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus, porque todos quantos fostes batizados em Cristo, de Cristo vos revestistes. Irmãos, quando nós passamos por aquele batismo, em união com Ele, na nossa morte e ressurreição junto com Ele, falamos aqui que Ele matou a nossa morte, aquela morte que era uma morte eterna que estava em nós, Ele arrancou de nós, irmãos, definitivamente. E o que, que Ele colocou dentro de nós? A vida eterna. Essa vida eterna, revestir de Cristo, é a mesma coisa que revestir de uma coisa chamada imortalidade. Segundo Timóteo capítulo 1, versículo 9 e 10, ele diz assim, olha que texto precioso, segundo Timóteo 1, versículo 9 e 10. Primeiro ele diz assim, que nos salvou, segundo Timóteo 1, 9, que nos salvou, porque já passamos pelo batismo na morte, morremos e ressuscitamos com Ele, então já nos salvou. Não apenas nos salvou, e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, não segundo por aquilo que nós fazemos, mas conforme a sua própria determinação e graça que nos foi dada em Cristo Jesus, antes dos tempos eternos. Irmãos,
antes dos tempos eternos, Ele já havia providenciado uma graça para mim e para você. Isso é lindo demais. Agora, o versículo 10. Aquela graça que foi prometida para nós antes dos tempos eternos, ela fala aqui no versículo 10, e manifestada agora pelo aparecimento de nosso Senhor, de nosso Salvador Cristo Jesus, porque Ele veio cheio de graça, de verdade, o qual não só destruiu a morte. Qual morte que Ele destruiu, irmão? A minha morte, a sua morte, na morte dEle. Ele não só destruiu a morte, é uma obra plena e completa, como trouxe a luz, a vida e a imortalidade mediante o Evangelho, para o qual eu fui designado pregador e apóstolo e mestre. Por isso estou sofrendo. Irmãos, quem creu neste Evangelho da Graça pode dizer, se não está sofrendo, faça como São Francisco de Assis ou São Santo Agostinho, esqueci, mas foi um desses dois, disse assim: Senhor, tu esqueceste de mim? Cadê o sofrimento? Então, quando eles não sofria, ele achava que Deus estava esquecendo dele, porque ele entendeu da parte do Senhor que ele precisava ser moldado em muitas coisas, irmãos. Então, quando alguém de fato creu, vai sofrer. Vai sofrer pelo irmão, vai sofrer pela irmã, vai sofrer pelas injustiças, vai sofrer por tudo. Porque o amor que está em nós, ele tudo sofre, ele tudo crê, tudo espera, ele tudo suporta. Agora, tem um outro batismo, irmãos, que as pessoas fazem muita confusão e buscam o segundo batismo, que é o batismo do Espírito Santo. Como é que pode, irmãos? Se há um só batismo, esse um só batismo envolve crer no Evangelho, morremos, ressuscitamos com Ele, que é o mesmo de ser atraído, crucificado e morto com Cristo, ressurreto com Cristo, é o mesmo. Quem crê no Evangelho, o que é crer no Evangelho? É que Jesus morreu e ressuscitou, mas eu também morri e ressuscitei com Cristo, é a mesma palavrinha, não muda. E quando nós cremos neste fato consumado, o que acontece conosco? Nós temos que buscar um segundo batismo do Espírito Santo? Claro que não. Pedro deu testemunho disso, nós vamos mostrar o texto aqui. Irmãos, muitos asseveram, pregadores famosos, que a evidência de que alguém foi batizado com o Espírito Santo é falar em outras línguas. Isso não é uma verdade. Em Atos 2, falar em novas línguas, porque começou a igreja, não é que eles falaram em línguas estranhas, falaram em outras línguas, ali tinha mais ou menos 20 nacionalidades, e todos eles ouviam falar em uma só linguagem, os mistérios de Deus. Paulo vai tratar disso em 1 Coríntios capítulo 14, de uma forma tão linda e clara, tão específica. Mas ali, irmãos, em Atos capítulo 11, quando o apóstolo Pedro dá o seu testemunho para os irmãos, ele vai mostrar de uma forma tão clara para nós também aqui, graças ao Senhor, porque está escrito essa palavra, diz assim, no versículo, aqui o apóstolo Pedro está dando testemunho para os irmãos, para os discípulos, para os apóstolos, sobre o que ocorreu na casa de Cornélio. Agora, aqui ele vai mostrar quando é que eles foram batizados com o Espírito Santo. Olha aqui, irmãos, o versículo 14, o qual te dirá palavras mediante as quais serás salvo tu e toda a tua casa, casa de Cornélio. Agora, olha o 15, Pedro está testemunhando, quando, porém, comecei a falar, caiu o Espírito Santo sobre eles, como também sobre nós no princípio. Então me lembrei da palavra do Senhor quando disse: João, na verdade, batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo. Agora, olha o 17, irmãos. Pois, se Deus lhes concedeu o mesmo dom que a nós nos outorgou, quando cremos no Senhor Jesus, o que significa?
que nós somos batizados com o Espírito Santo. Quem era eu para que pudesse resistir a Deus? Quem era? Aí ele diz no verso 18: e ouvindo eles estas coisas, apaziguaram-se e glorificaram a Deus, dizendo: logo também aos gentios foi por Deus concedido arrependimento para a vida. Eles foram batizados com o Espírito Santo. Isso é maravilhoso. Abra em Atos capítulo 15, versículo 7 e 8. Temos também uma declaração aqui que é fundamental. Vai fazer uma alusão também ao batismo do Espírito. Então, versículo 7, Atos 15, 7 e 8. Havendo grande debate, Pedro tomou a palavra e lhes disse: irmãos, vós sabeis que desde há muito Deus me escolheu dentre vós para que por meu intermédio ouvisse os gentios a palavra do Evangelho e crescem. Ora, Deus, que conhece os corações, lhes deu testemunho concedendo o Espírito Santo a eles, como também a nós nos concedera. Está vendo aqui? Quando eles creram, receberam o Espírito. Então, irmãos, eu fico muito triste quando eu vejo alguém buscando um segundo batismo. Tem um amigo meu, cristão, mora lá no Paraná, ele foi visitar uma comunidade uma vez, e aí começou o profeta dizendo o seguinte: tem alguém aqui que precisa ser batizado com o Espírito Santo hoje? E quem quer ser batizado com o Espírito Santo, levanta a mão. Aí levantou um monte de gente, aí foram lá na frente, o pastor lá ungiu, colocou a mão e começou a falar no Espírito Santo e enrolava a língua. E esse meu amigo também foi. Chegou lá e colocou: eu recebo o batismo no Espírito Santo e eu quero que você fale em línguas estranhas. E nada, nada. Ele estava cansado. Ele lembrou de algumas palavras que ele ouviu aí. E falou: aí eu não disse para vocês, igreja, aqui foi batizado hoje nessa noite com o Espírito Santo. Misericórdia, falou: que coisa triste, que coisa triste. Não é por aí, irmãos. O Espírito Santo não é de confusão. Quando alguém de fato crê no Senhor, ela é batizada com o Espírito Santo. Pedro falou lá de uma forma tão clara: quando caiu o Espírito sobre eles, como Deus nos outorgou para nós quando cremos no Senhor Jesus. Então há um só batismo, não há segundo batismo, é um só batismo. Se fosse isso, nós teríamos que buscar um outro batismo. Teve uma ocasião em Atos 15 que eles ouviram a palavra, mas ainda estavam como que desorientados. Aí os irmãos foram lá, oraram sobre eles, eles receberam o Espírito Santo, ganharam uma experiência real. Estão me compreendendo? Como Apolo, ele era um homem que pregava com precisão, ensinava a respeito de Cristo, conhecendo apenas o batismo de João. Então Priscila e Áquila chamou eles à parte, com mais exatidão anunciou Cristo para eles, então ele pôde crer. E aí ele demonstrou para todos que Jesus Cristo era o Senhor, mas por meio da palavra. Então há muita confusão. Agora, quem que batiza com o Espírito Santo, irmãos? Quem que é o batizador? Lembra lá, há um só Senhor. Tudo se resume na pessoa de Cristo. Abra o Evangelho de João 1, versículo 33, 32 e 33. João 1, 32 e 33. Diz assim o verso 32. Capítulo 1 de João, verso 32. E João testemunhou dizendo: vi o Espírito descer do céu como pomba e pousar sobre ele, sobre Jesus. E o 33 diz assim: eu não o conhecia, aquele porém que me enviou a batizar com água, me disse: aquele sobre quem vires descer e pousar o Espírito, esse é o que batiza com o Espírito Santo. Irmãos, eu já vi inúmeras pregações de homens famosos, que é o Espírito Santo quem batiza com o Espírito Santo. É Jesus quem batiza com o Espírito Santo. Por quê? Porque está escrito, eu creio. Ah, como é que é isso? Eu creio. Está escrito porque há um só Senhor, um só Espírito. Então tudo procede dele, é do Senhor. Ele, batismo na morte. O batismo nas águas também é no nome dele, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Porque a Trindade está envolvida
na nossa salvação, no nosso crescimento, em tudo que concerne a Igreja de Cristo, irmãos. E tem mais um batismo para nós encerrarmos aqui. Qual que é o outro batismo? Abra lá em 1 Coríntios capítulo 12, versículo 13. Nós fomos incluídos, não apenas no corpo de Cristo, mas também para dentro de um corpo. 1 Coríntios 12, versículo 13, diz assim: aqui fala que nós somos incluídos. A palavra batismo aqui é a fala da inclusão, ou seja, batizados pelo Espírito dentro de um corpo, o corpo místico de Cristo, que é a sua igreja. Mas não é Jesus quem batiza? Sim, mas aqui fala que é o Espírito. Sim, também, porque a Trindade trabalha em conjunto, um se sujeitando ao outro. Quando o Pai faz, o Filho faz, o Espírito faz. 1 Coríntios 12, 13 diz assim: pois em um só Espírito, todos nós que cremos, fomos batizados em um corpo. Que corpo que é este? A igreja, a noiva do Cordeiro. Quer judeus, quer gregos, quer escravos, quer livres, e a todos nós foi dado beber de um só Espírito. Nós temos uma fonte para beber. Quem crê em mim, como diz a Escritura, João 7,38, do seu interior fluirão rios de água viva. Isso flui dentro do nosso interior, para nós mesmos. É nós compartilhando Cristo, compartilhando dele. O Espírito nos foi dado para nos dar testemunho a respeito dele, para nós falarmos dele. Quem está cheio do Espírito, está cheio de Cristo, vai falar de Cristo, vai viver Cristo, vai anunciar Cristo. Não tem outro caminho a não ser Cristo. Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Então, queridos, todos esses batismos constituem apenas um: Cristo. Tudo é por causa de Cristo. Agora, a tendência muito grande é a gente querer fazer doutrina à parte de Cristo. A nossa igreja tem uma doutrina de batismo. A nossa igreja batiza assim. Nossa igreja tem que, como os que descem a água de batismo, são salvos. Não. Cadê Cristo? Cadê a cruz? Cadê a morte do velho homem, a ressurreição junto com Cristo? Não é o batismo das águas. Não é isso. Começa com o Senhor. Há um só Senhor, um só batismo. Percebe? Se você analisar, juntar, linkar todos esses batismos, é um só, é Cristo. Por isso que há um só batismo. Há um só Senhor, então há um só batismo. Se tivesse dois senhores, teríamos dois batismos, mas é um só Senhor. Ele disse assim: eu e o Pai somos um. Quem vê a mim vê o Pai. Irmãos, e o Pai nos deu o Espírito, essa pessoa capacitadora, que nos habilita a conhecer o Senhor. Porque o Espírito é que vai nos fazer lembrar de Cristo, o Espírito que vai nos habilitar a falar dele, a viver dele, a andar nele. Se andamos no Espírito, se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. O que é andar no Espírito? Segundo a direção dele sobre as nossas vidas. Isso vai entender quem ama Cristo, isso vai entender quem tem compromisso com Cristo. Isso não é assunto para religioso, é assunto de vida. Ele veio para que nós tivéssemos vida e vida em abundância. Então, queridos, o batismo nas águas não lava pecado, mas sim o batismo na morte de Cristo destrói o pecado e nós ganhamos uma nova vida pela ressurreição. Queridos, que coisa mais linda saber que Ele tirou a morte de nós, aquele vírus mortal. A morte não tem mais domínio sobre um filho de Deus. Então, queridos, que o Senhor então nos dê revelação dele mesmo. Não procure nas Escrituras algo à parte de Cristo, procure Cristo, aí você vai ter todas as coisas, vai ter um entendimento muito claro. Senão você vai ser aí essas pessoas que vão defender sole glória, sole Escritura, sole Cristo, sole fide, sole isso, sole aquilo, e vai ficar solizinho. Não vai ter Cristo. Se você ter Cristo, você vai ter só glória, glória de Cristo, só Escritura, Cristo. Pode ter tudo, mas não tiver Cristo, então vá para as Escrituras procurando este Senhor, como Natanael encontrou. Achamos aquele de quem Moisés e os profetas falaram: Jesus, o Cristo. Amém?
Pai, obrigado pelo tempo que passamos lendo a Tua Palavra. Continue nos esclarecendo, Pai, essa verdade. Pai, se revela a cada um de nós, nesta noite, mais um pouco. Obrigado porque o Senhor tem nos dado o privilégio para participarmos da Tua mesa. Nós fazemos, Pai, nesse momento com muita alegria, com graça em nosso coração, porque essa mesa o Senhor preparou para nós. Em nome de Teu amado Filho, nós oramos. Amém.